Besouro, a Joaninha e a Vespa percebem que é preciso fazer algo para a vida continuar. Sob os olhares atentos das crianças, a peça traz uma mensagem especial de valorização e preservação do meio ambiente. A companhia de teatro Cia Santa é da cidade de Campinas e tem visitado diversos municípios de Minas Gerais. O espetáculo A Árvore da Vida mostra que só conhecimento pode salvar a natureza. Essa apresentação para os alunos da rede municipal do projeto Escola Integral foi uma parceria do grupo com a Secretaria Municipal de Educação. Toda vez que a gente leva para um lugar diferente, a gente coloca o nome da cidade. Então essa mata, ela fica em Andradas, aqui no caso, e os insetos, eles vivem ali e eles cuidam da grande árvore. E a grande árvore é a vida deles, né? A mata, ela sustenta toda essa vida. E acontece que o meio ambiente, ele está todo poluído. Então ali ele vai estudar para entender como salvar a grande árvore, com a ajuda dos amigos, conseguir todas as páginas, todas as lições que eles têm que aprender para depois conseguir salvar o meio ambiente. As crianças estão muito felizes de poder assistir. Eu acho que isso é muito importante. Trazer cultura mesmo, né? Esse acesso à cultura para eles, de uma maneira divertida. A peça tem uma mensagem também para o aprendizado das crianças sobre o meio ambiente. Os alunos ficaram encantados com a peça teatral. Com um figurino caprichado e uma história bem criativa, a mensagem foi passada de maneira lúdica e de fácil entendimento. O aprendizado durante a apresentação do teatro será levado para as famílias, pois as crianças se tornam multiplicadoras da informação. Estou achando muito experiente, bem legal assistir um teatro. Faz tempo também que eu não assisto. Muito legal. Eu aprendo muito com as peças teatrais. Eu estou gostando bastante de estar aqui com meus amigos. Não pode tacar lixo também no meio da rua, porque pode acabar poluindo também. O elenco da Companhia de Teatro Cia Santa ficou satisfeito com a recepção que teve em Andradas. Outros espetáculos como este devem acontecer no município. Para a gente o retorno foi muito legal, porque eu percebi que muitas crianças não tinham acesso ao teatro, né? Eu encontrei com algumas. E assim, o carinho que elas tiveram conosco foi muito legal, foi muito importante para nós, como atores, porque é tudo uma troca, né? A plateia que está assistindo e nós em cena, tem uma troca maravilhosa. Depois que termina o espetáculo, você recebeu o carinho, o aplauso deles, é maravilhoso. Porque a gente está sempre aprendendo, né? Nessa idade, eles são muito curiosos. Então é importante que eles cresçam já com essa noção de que é importante preservar o meio ambiente. A importância de toda a vida que existe, né? na mata, no planeta, né? Não só a vida humana, mas também as plantas, os animais, as árvores. É muito importante a gente respeitar a natureza.